ماستر في الكيكادو ماستر ومايكرو نو فوي كيكو E agora meti-te uma granada aí. Ah. Ai, já. Não sei como é que me desvia com essa granada. Estava até claro com o micro. No Steam, não sei como. Não, volta na tem luz. Ah, matei-te. Sim. É que essa foi mesmo... Roberto mesmo em cima. Então, Zapa, sai de aí ou tenho que ir buscar? Ah, vai lá buscar aí. As pistolinhas. Sem pistolinhas eu sou o maior. E o Chitão? Quem é o Chitão? Esse Deus Ex Machina.
Não tem tiros, larga-me. Anda sempre. É pistola, já mata as coisas. Yeah. Larga-me. Que cena mais irreal. Ok. Ai. Diz pistola sem mira e não sei o que. O homem está ligado à terra. Queres fugir daí? Ah, porra, meu.
Ah, tão legal vocês jogaram um conjunto, né? Se for a morrer em conjunto. Este gajo 4 vezes seguidos, deve estar com um pó. Pois, estes gajos estão a jogar juntos. Quais? Aliás, não sei se são dois ou três. Este sabe. Ah, não sei quem é. Né? Está onde? Ali à entrada. Vou ajeitar aqui aos tiros sem mira. E yeah, os gajos estão dentro da casinha juntos. Opa.
não podia disparar, não vejo ninguém, meu. O gajo a curar-se na primeira vista também está muito mal feito. É, pois só. É 300 de cura. Yeah. Então. Morre o diabo. E os herbofinhos. Salvaste uma vida. Zapa, zapa. Pouco não, calma. Tá feito.